Oh, muito aqui, filho, muito aqui. Tá tudo bem, tá tudo bem, tá tudo bem. Ai, tá tudo bem. Tá tudo bem. Eu falei que ia conseguir. Tempo, você foi sonho por muito tempo e agora está sendo realizado na nossa vida. Você é bênção, a maior bênção da nossa vida. Pode ter certeza que a gente vai cuidar de você e tudo para onde você for, cada caminho que você quiser trilhar na vida vai ter muita luz, muita bênção. Eu te amo, eu te amo. Aqui no meio. Aqui. Amei. Eu amo. Muito bom, seu pezinho.